Vamos que vamos, 1, 2, 3. Vamos lá, moçada. Vamos falando aí, vamos dando feedback. Vamos voltar um pouquinho, moçada, para ver se a gente consegue conectar vocês aqui. Se você pegou essa parte aqui, vamos ver. Vamos voltar nesse comecinho aqui. Comentei com a mulher, o espaço dela dentro da sociedade, como tem mudado ao longo do tempo. Por muito tempo, a gente passou uma sociedade que era bastante machista, né? Por mais que a mulher, com todas as suas qualidades, com toda essa determinação, ela não conseguiu ter o espaço dela em função do que era ditado. Então, vamos lá. Não fique aí hipnotizado pelos sorrisos, vamos seguir. Por muito tempo, ela se sentiu muito limitada em função das regras que eram colocadas por ela dentro da sociedade. E daí, você tem esse quadro, que a mulher precisa estar, sim, cuidando dos filhos, sempre em função da família, da casa, e é isso que vai ser a realidade, a vida dela. Ela é proibida de sonhar fora desse quadradinho. Tá? Foi muito tempo sendo isso passado, e isso demorou bastante para que as coisas mudarem. Agora, o que acontece é o seguinte, quando a gente pega e vê a mulher tendo a sensação que ela está presa nessa realidade, vamos dizer a verdade, a pessoa vai conseguir viver 100%, ela vai ser feliz com essa sensação? Ela pode cumprir o que a sociedade pede dela, a família, mas lá dentro do coração dela, vamos colocar na realidade, ela é feliz? Por muito tempo as mulheres viveram assim, sem essa felicidade, que hoje você tem a possibilidade de correr atrás de ser feliz. Mas porque hoje os parâmetros são outros, né? Você tem a possibilidade de sonhar, de pensar, de fazer coisas diferentes que não estão limitadas simplesmente a um trabalho, né? A função de estar ali cuidando da família. Mas você pode fazer mais coisas também. Tem coisas boas e ruins que vêm com essa bagagem. Mas vamos manter essa linha já por enquanto. Você é livre para sonhar. Quando a gente pensa na área esportiva e como que a mulher se inseriu, é impossível a gente não pensar aonde que as Olimpíadas começaram. Por quê? É lá onde foi começando a ser documentado. Então a gente tem a figura da Grécia Antiga, o momento que a gente viveu na Grécia Antiga e a realidade que se tinha lá. Lá não podia ter mulheres participando dos jogos. Na verdade era só para homens e os homens... era meio engraçado. Os homens, eles tinham que correr, fazer os exercícios, todo mundo peladão. Eles não tinham esse negócio de roupa para homem não, viu? Então você imagina, né? O povo correndo tudo pelado, eles passavam ainda um óleo em cima do corpo. Aí era aqueles machos correndo tudo pelado, tudo fedido de um lado para o outro. Você via aquela machaiada correndo e os mosquitos vindo atrás, assim. Devia ser uma coisa linda. Mas essa era a realidade da Grécia Antiga, né? Eles tinham os jogos somente para os homens. O que que as mulheres faziam nesse contexto? As mulheres também queriam participar e elas então criaram jogos paralelos. Elas ofereciam esses jogos, né, homenageando a deusa Hera, que era a responsável aí pelo nascimento, casamento monogâmico, fidelidade, fertilidade, do mesmo jeito que os homens faziam das Olimpíadas uma oferenda aos deuses também, especialmente a Deus, o Zeus, no caso, dentro dessa mitologia grega, né, desse panteão grego. Então, isso era o que elas faziam, de 4 em 4 anos, da mesma maneira que os homens tinham jogos olímpicos, elas tinham jogos da Hera, que era a deusa deles, também casada com os Zeus. Na Grécia Antiga, você tinha então essas mulheres entrando em atividades, e uma curiosidade, né? A mulherada de Atenas e Esparta, né? As espartanas foram as mais que se destacaram. Por quê? Eles tinham um conceito já um pouco diferente, que se a mulher fizesse atividade física, ela poderia ter filhos mais saudáveis. A mulherada de Atenas já não era assim. Então, você começa a ter essas diferenciações mesmo na Grécia Antiga. O tempo passou, as Olimpíadas tiveram que ser dado aí uma pausa em função do Império Romano lá tomar posse do Império Grego, e as coisas mudaram, as Olimpíadas acabaram por um bom tempo, e depois de mil e tantos anos, as Olimpíadas voltam a acontecer em 1896, na Grécia. Detalhe, elas voltam a acontecer no mesmo lugar onde elas começaram, e também da mesma maneira como elas eram. Só os homens participando, mulherada fica assistindo. Porque a mulherada, quando quer ser invocada, eles se invocam. E daí, nesse momento, você tem Você tem alguns relatos que nos primeiros jogos de 1896,
Do mesmo jeito que os homens correndo dentro do estádio, você tinha mulheres correndo do lado de fora, só de raiva, para fazer tempo e mostrar que elas também eram capazes e que faziam o tempo mais rápido dentro. Aí começou esse movimento feminino, né, buscando os direitos dela, buscar atividade física para a rotina dela também. E a possibilidade de participar dos jogos, né? Então tá aí uma das fotos de Atenas, como que foi os primeiros jogos aí das Olimpíadas Modernas. Vamos passar aqui para frente e ver o que a gente tem. Agora sim, o bicho começa a pegar. 1900, as Olimpíadas saem de Atenas, 4 anos atrás, vão para Paris. E lá em Paris, terra sempre de revoluções, eles falam, o negócio é o seguinte, a gente vai pegar e abrir espaço para a mulherada participar também. E aqui você tem, por mais que seja contra os... Desculpa. Por mais que isso fosse contra a ideia do criador dos Jogos Olímpicos Modernos, o Barão de Coubertin, Pierre de Coubertin, você tem a participação das mulheres. E daí você tem a figura de Charlotte Cooper sendo a primeira tenista a receber uma medalha olímpica. E daí para frente, o movimento com as mulheres participando nos Jogos Olímpicos começa a crescer. Para tua ideia, nesse jogo que aconteceu esse ano, em 2020, a gente teria mais pelo menos de atletas femininas. Para você comparar lá atrás o que tinha alguma somente dentro de 100 anos a gente gastou para conseguir chegar nesse número, é agora que a gente começa a sentir que os jogos estão se equiparando no sentido de igualdade, tanto para as mulheres quanto para os homens, né? À toa que você pega o próximo símbolo, Paris 2024, olha só, o que você consegue perceber no símbolo das Olimpíadas para Paris 2024? Faz te lembrar algo? Logo em Paris, onde começou, onde você teve a primeira atleta a receber uma medalha. Logo em... Interessante, né? A história segue. E a partir de agora, a gente vai começar a entrar na questão das perguntas suas, preparando para as suas provas. Vou fazer a leitura juntos disso aqui. Uma das questões encontra base em argumentos supostamente simples. O mito do sexo frágil contribuiu historicamente para controlar as práticas corporais desempenhadas pelas mulheres, exatamente na entre os séculos 19 e 20, com seus esforços para impedir a participação da mulher no campo das práticas esportivas. As desconfianças em relação à presença da mulher no esporte estiveram culturalmente associadas ao medo de masculinizar o corpo feminino, né, deixar ela fortona, pelo esforço físico intenso. Em relação ao futebol feminino, o mito obstáculo ao consolidar a crença de que o esforço físico seria inapropriado para proteger a feminilidade da mulher normal. Tal mito sustentou um forte movimento contrário à aceitação do futebol como prática esportiva feminina. Leis e propagandas buscaram desacreditar o futebol, considerando inadequado a delicadeza. Na verdade, as mulheres eram consideradas incapazes de se adequar às múltiplas dificuldades do esporte rei. Você consegue imaginar isso acontecendo nos dias de hoje? Como que as mulheres reagiriam a esse tipo de pensamento da cultura daquele momento, 100 anos atrás? Está apresentado a relação entre a prática do futebol e as mulheres é caracterizada por um... Vamos lá, me ajude a responder isso aqui. O que foi apresentado aqui é o quê? É uma desigualdade histórica. Letra B, discurso midiático que atua historicamente na desconstrução do mito do sexo frágil. C, apelo para a preservação do futebol, uma modalidade praticada apenas pelos homens. Olhar feminista, que qualifica o futebol como uma atividade masculinizante para as mulheres. Letra E, receio de que sua inserção subverta o esporte rei ao demonstrarem suas capacidades de jogo. Era isso que estava mostrando? Os homens estavam com medo de perder o espaço para as mulheres? Era isso que está mostrado aqui no texto? O que mais encaixa para a gente, baseado nesse contexto histórico que eu acabei de passar para você? Não parece mais com essa questão aqui? Letra A, o argumento biológico, ele está baseado desde o princípio. Lá atrás eles pensavam que a mulher, biologicamente, só era formada para cuidar da família, que as capacidades físicas dela não deveriam ser exacerbadas dentro de uma competição,
Na verdade, que ela não teria a mesma capacidade que o homem. E biologicamente, a gente sabe da limitação que é diferente. E não questão de limitação entre homem e mulher. Se eu colocar uma mulher e um homem para fazer uma queda de braço, a gente sabe que naturalmente o homem é mais forte. Mas a questão dos jogos é oferecer igualdade para que ela possa competir com outras mulheres, assim como os homens competem com outros homens. E não permitir que ela participasse era um crime praticamente, né? Mas foi muito tempo visto assim, a sociedade meio que aceitou, até que elas lutaram para achar o espaço delas. Resposta para letra A dessa questão. O argumento biológico para justificar... É fácil botar, né, falar que é a ciência que está justificando e as coisas ficam assim. Até que elas tiveram coragem de provar que... Mais uma pergunta? Questão 2. Existia um filme há um tempo que foi publicado chamado Menina de Ouro, que contava a história de Jane Fitzgard, uma garçonete de 31 anos que vivia, né, no caso sozinha, em condições humildes. Sonhava se tornar uma boxeadora profissional, treinada por Frankie Dunn. Em uma cena, assim que o treinador atravessa a porta do corredor onde ela se encontra, Maggie o aborda e, a caminho da saída, pergunta a ele se está interessado em treiná-la. Frankie responde: "Eu não treino garotas." Essa fala, ele vira as costas e vai embora. Aqui percebemos em Frankie um comportamento ancorado na representação de que boxe é esporte para homem e Maggie a superação da concepção do que os rings são tradicionalmente masculinos. Veja, existe uma luta histórica para que as mulheres provem que ela tem o espaço dela dentro do esporte. Historicamente construída, a feminilidade domina a submissão, a fragilidade e a passividade é uma natureza feminina. É assim que eles constroem a imagem. Concepção feminina e masculinidades encontram-se em identidades opostas. Né? Muito mais pendendo para o lado masculino que para o feminino. No entanto, indiferentes às convenções sociais, ou seja, ela não aceita simplesmente o que é passado para ela. Ela busca a vontade dela, o que está lá dentro do coração dela. Sente-se seduzida e desafiada de modalidades consideradas masculinas, simplesmente pelo desafio. Vai dizer que você nunca teve vontade de fazer uma coisa simplesmente pelo desafio. É assim. Foi graças a mulheres que tem esse espírito aventureiro, desafiador, lá dentro delas, que teve toda essa progressão para a mulher ter o espaço dela dentro do esporte. É que observamos em Maggie, que se mostra determinada e insiste no seu objetivo de ser treinada por Frankie. Ok, a gente pegou já o contexto da questão. Vamos olhar então o que, que ela vai contar para a gente. Eu tenho certeza que não passei demais aqui. Ok. A inserção do personagem Meg na prática corporal do boxe indica a possibilidade da construção de uma feminilidade marcada pela... Vamos lá, me ajudem pelas respostas. Adequação da mulher a uma modalidade esportiva alinhada ao seu gênero? Letra B. Valorização de comportamentos e atitudes normalmente associados à mulher? Letra C. Transposição de limites impostos à mulher num espaço de predomínio masculino? Letra D. Aceitação de padrões sociais acerca da participação da mulher nas lutas corporais. E a letra E, a naturalização de barreiras socioculturais responsáveis pela exclusão da mulher no boxe. Vamos uma por uma aqui. Adequação da mulher a uma modalidade esportiva alinhada a seu gênero? Peraí. Já era para ela. Então não tem nada a ver com isso, porque isso daí já era típico para os homens. Letra B, valorização do comportamento e atitudes normalmente associados à mulher? Ela não está falando de atitudes associadas à mulher aqui. É uma questão de que se ela pode ou não pode, não é verdade? Transposição de limites impostos à mulher no espaço de predomínio masculino? Eu estou tendendo a aceitar essa questão. Me diga se você tem a mesma sensação que eu. Aceitação de padrões sociais acerca da participação da mulher nas lutas corporais. Talvez? Não sei. Naturalização de barreiras socioculturais responsáveis pela exclusão da mulher no boxe. Bom, naquele momento, você tinha barreiras socioculturais? Tinha. Mas, se você olha no texto como um todo, você vê que a narrativa ela se inclina muito mais a mostrar como a mulher consegue vencer dificuldades e achar o espaço dela, do que naturalização de barreiras, né?
Então, a transposição de limites impostos à mulher é o que fica claro no texto. E daí a gente tem que prestar atenção no que o texto está deixando bem assim explícito para que você consiga alinhar com a resposta, ok? A letra C é a resposta correta para essa pergunta. Vamos dar uma olhadinha em mais uma, acho que dá tempo da gente fazer mais aqui. Interessante essa imagem aqui, vamos lá, prestar bem atenção nela aqui. Mais cedo ou serão obrigados a ter. Você já não ouviu um pouco desse discurso, talvez na escola já? Você tem que separar tempo para se cuidar, porque senão, depois quem vai cuidar de você? Não é verdade? Isso está muito em alta dentro da sociedade hoje. Por quê? A nível de governo, a gente consegue perceber como que a política pública no cuidado da saúde, ela reflete. Por exemplo, em São Paulo existem algumas cidades que elas estão mudando como ela é estruturada, no sentido físico mesmo, para que crie mais espaços de lazer, de atividade física, para que as pessoas diminuam a quantidade de doenças que o serviço público de saúde está recebendo. Diga-se de passagem, né? Colesterol alto, você tem obesidade, e daí para frente você coloca um monte de coisa que vem junto nesse pacote. Ok, então, pensa, se a gente consegue chegar numa política pública que está se preocupando com isso, claro, por que a política pública também está se preocupando tanto com isso? Se preocupa também porque isso significa gasto extra para o governo. E o governo também não quer ficar gastando. Ou seja, qual que é o melhor caminho? Investir na qualidade de vida do indivíduo para que ele tenha capacidade de se gerir, de se cuidar e assim dê menos problema para a saúde pública. Assim diminui os gastos. Isso é uma maneira de a gente entender a situação. Uma das outras maneiras de entender a situação é que você pode ter sim pessoas que estão conscientizadas de que esse é o melhor caminho. E para o bem-estar da sociedade, a gente deve caminhar nesse sentido, para que as pessoas aumentem a qualidade de vida, diminuam os riscos com doenças e assim possam ter vidas melhores. E assim, se ela pode ter uma vida melhor, ela pode ser mais útil, ela pode dar menos dificuldades aí para a própria família dela, ela pode render mais, ela pode fazer mais, ela pode sonhar mais, ela pode trabalhar mais. Enfim, tudo fica mais livre, com mais possibilidades, uma vez que você tem. Então faz bastante sentido a política pública direcionar os esforços a montar as cidades, organizar os espaços para que você tenha a possibilidade, sim, de cuidar da sua saúde sem precisar, por exemplo, gastos financeiros. Você tem uma praça, é gratuito, você tem professores dentro da praça oferecendo tais horários para você fazer atividade física. Existem uma boa parte das cidades no Brasil que tem oferecido isso, né? Geralmente a gente vê essas iniciativas nascendo dentro de São Paulo, Rio de Janeiro, em função de ser a concentração de grandes grupos, né, da sociedade no nosso país e até da densidade demográfica. Mas você também vê isso em pontos mais separados, que nem no Mato Grosso e inclusive até dentro da estruturação de escolas públicas, né? Então, como é que a gente vai fazer para cuidar do nosso corpo com a rotina que nos está mais ou menos indo para esse caminho, essa pergunta. Imaginemos então um cidadão residente na periferia urbana que diz que acorda às 5 horas para trabalhar. Gente, isso aqui é a rotina de quem mora em São Paulo, capital? Inclusive, se você pegar e conversar um pouquinho com o pessoal, você deve ter talvez pessoal que mora em São Paulo, até família, eles fazem rodízio de horários para entrar na empresa para todo mundo não sair no mesmo horário. Você deve ter visto alguns vídeos aí, como é que é aquela muvuca na hora de entrar no metrô. Uma galera de gente, né? Eu já tive lá em horário de pico, é loucura. Você levanta o pé, o povo te carrega. É assim. Então, nas grandes cidades do mundo. E aqui, próximo à nossa realidade, São Paulo. E olha a realidade de quem mora num espaço, numa cidade dessa, o que eles enfrentam. De transporte público. É 2 horas não sentadinho, confortável. É 2 horas pendurado, balançando, gente que esqueceu de tomar banho, aquela coisa maravilhosa. Em geral, lotado para chegar às 8 horas no trabalho. Termina o expediente às 5 da tarde, mais ou menos, 5, 6 horas, mais 2 horas para chegar em casa. E aí,
começa a cuidar, né, dos afazeres domésticos. Cuidar da família, cuidar dos filhos, às vezes tem que limpar alguma coisa, às vezes tem que fazer alguma coisa para a família, leva alguma coisa para alguém, alguém ligou, precisa levar alguma coisa, pega, vai e volta. Essa é a realidade nos dias modernos, para a maioria da população brasileira. A pessoa que ela deve praticar exercícios, pois é importante para a sua saúde. Bom, dizer é fácil, né? Pregar assim, né? É importante fazer exercício. Aí a pessoa fala assim, mas como? A pessoa trabalha o dia todo, ela fica pendurada dentro dos ônibus do metrô, cansadíssima. Chega em casa, com qual energia ela vai pegar e falar, não, muito bem, eu preciso fazer disso, né, uma prática diária. E ela vai lá fazer a corridinha dela na esteira. Primeiro que ela não tem, né, energia para fazer isso. Segundo, porque a realidade brasileira é que ninguém tem esteira em casa. E daí ela vai pegar para fazer exercício. Ela vai ficar numa situação contínua de quarentena, o que você tem vivido agora. Ficar dentro de casa, fazendo flexão abdominal, exercícios que é possível dentro do espaço que você tem. Por quê? Por causa que se ela botar o pé para fora às 7, 8 horas da noite, ela tem o medo de ser assaltada, ela tem medo do que pode acontecer na rua. Toda essa insegurança que é gerada para a pessoa se sentir limitada ao que ela pode fazer no ambiente que ela está. Então, o que ela faz? Ela não faz, né? Mensagem da importância. Essa pessoa pratica exercícios é simplesmente menor que a de pessoas de classe média alta que vivem em outra. Diga-se de passagem, eu tive a oportunidade de viver alguns anos aí fora do país e a rotina da família que eu morava era muito engraçado, porque era exatamente isso. Era uma família de classe alta, né? Enquanto o esposo trabalhava, a esposa cuidava dos filhos, mas ela tinha horário do dia enquanto eles estavam na escola, já que lá a escola é em período integral, né? Entre as 8, 8 e meia da manhã até 3, 4 da tarde, né? Ela tinha esse tempo livre e era o momento que ela saía para jogar tênis com as amigas, treinava. É outra realidade, né? Agora você pega a população inteira brasileira, basicamente 70, 80%, que eles dependem de uma renda conjunta, né? Esposo e esposa trabalhando juntos para conseguir pagar o aluguel, para conseguir dar conta de todos os custos que são gerados, às vezes com a dívida de um carro que você precisa adquirir para você ter mobilidade, para fazer suas coisas, para o seu trabalho, e a pessoa fica amarrada nesses gastos. Ou seja, essa é a realidade. E daí, quando ele olha para o dinheiro dele, fala assim, poxa vida, mas R$ 1.000 a mais por mês na academia é complicado. Eu vou pagar a academia e vai acontecer que nem eu já fiz. Pagava para não fazer. E depois de 5, 6 meses ali pagando, ele vai lá e cancela. Porque a rotina está tão cansativa que não cria coragem. E daí ele está vendo o dinheiro dele, que já é difícil de ser ganho, ser escoado para o lixo. Essa é a realidade que a gente está vivendo. Você sabe bem disso. Nesse caso, a abordagem individual do problema tende a fazer com que a pessoa se sinta impotente em não conseguir praticar exercícios e, consequentemente, culpada pelo fato de ser ou estar sedentária. Eu sei que essa abordagem realmente dá essa sensação. E em partes, vamos colocar 50%, ela está certa. Porque tudo que você faz na sua vida, quem é responsável por isso? É teu pai, sua mãe? Você vai precisar colocar a culpa no governo, ou na família, ou no ambiente que você viveu? Ou você pode olhar para a sua realidade e falar assim, não, o que aconteceu comigo, o que eu decidi, é responsabilidade minha. Então eu preciso aceitar que isso também é parte minha. Mas isso daqui não está sozinho. Se as coisas dependessem simplesmente da sua responsabilidade, né? Mas, como a gente comentou, a insegurança no espaço público, ou às vezes a limitação econômica da família, em função da rotina louca que muitas das famílias têm, levam ela a ter essa realidade. E aí, como é que faz? Você vai ficar em casa deprimido, se sentindo culpado por causa que você está vivendo nesse exato lugar e você não tem essas possibilidades, né? Ó. O segundo texto, que propõe uma reflexão sobre o primeiro, né, que era aquela imagem, acerca do impacto de mudanças no estilo de vida na saúde, ele apresenta uma visão medicalizada, que relaciona a prática de exercícios por qualquer indivíduo à promoção da saúde. É essa a ênfase. Uma ênfase ampliada, que considera aspectos sociais intervenientes na prática de exercícios no cotidiano. Letra C. Crítica, que associa a interferência das tarefas de casa ao sedentarismo do indivíduo. Focalizada, que atribui o
ao indivíduo a responsabilidade pela prevenção de doenças geracional, que preconiza a representação do culto à jovialidade. Eu acho que de todas aqui, que primeiro que você já pode eliminar essa daqui, né? Nada a ver com o texto, né? Agora sim, no texto você vê a preocupação com a saúde, responsabilidade pessoal, mas você também tem um fator social. Então você não pode pegar uma questão que é só uma ou só outra. Levando todas essas em consideração, você vai ver que a que mais cabe é a questão ampliada. Ele mostra uma situação, ele mostra outra, ele amplia para não dizer, hey, eu não estou fazendo exercício simplesmente porque eu não quero fazer. Olha o contexto que eu estou vivendo, ele amplia a nossa visão. Olha como é que eu estou tendo que viver, olha que hora que eu estou tendo que acordar, que hora que eu estou chegando em casa, olha como é que eu estou chegando em casa, estou chegando cansado. Então o texto ele mostra que pedir e que, a importância do exercício é importante, mas eu estou num contexto. Essa é a realidade que eu estou vivendo. Então o texto amplia a nossa visão com as possibilidades do que eu posso realizar em atividades físicas. Número 4, o povo que nem gosta de futebol aí do outro lado, né? Louco para voltar para a quadra, eu também tô. Mais que você fica só em casa, é uma coisa de doido. A gente faz o que a gente pode para que você tenha saúde, para viver a realidade que a gente tem nesse momento, mas a gente aguarda ansiosamente o momento que você vai poder voltar e praticar os esportes que você gosta. Eu sei que muitos de vocês gostam do futebol. Vamos falar um pouquinho sobre ele então. O futebol, a história do futebol é uma triste viagem do prazer ao dever. Vamos entender essa frase daqui a pouquinho. O jogo se transformou em espetáculo, com poucos protagonistas e muitos espectadores. Futebol, espetáculo, se transformou num dos negócios mais lucrativos do mundo, que não é organizado para ser jogado, mas para impedir que se jogue. A tecnocracia do esporte profissional foi impondo um futebol de pura velocidade e muita força, que renuncia à alegria, atrofia a fantasia e proíbe a ousadia. Por sorte, ainda aparece nos campos algum atrevido. Eu acho que você também gosta. Algum atrevido que sai do roteiro e comete o disparate de driblar o time adversário inteirinho, além do juiz e do público e das arquibancadas, pelo puro prazer do corpo que se lança na proibida aventura da liberdade. Sabe aquele camarada que chega assim e fala, não tô nem aí pra nada, eu vou jogar porque eu gosto de fazer do meu jeito? Às vezes tem um louco que pega e entra nessa. A gente, claro, se a gente for conversar com futebol, a gente consegue colocar em alguns dados como que acontece um jogo coletivo. Se você tem somente indivíduos agindo individualmente, você vai ter um jogo que é um desastre. Diga-se de passagem, as últimas Copas, por exemplo, a Copa do Mundo do Brasil. Você viu o resultado como foi. Na questão futebol, muitos indivíduos pensando individualmente. E daí você tem equipes que estavam jogando muito bem, que nem a Espanha, só por exemplo, jogando um jogo coletivo de maneira coletiva. Então, se você coloca esses dados no papel, você tem a noção de que se você conseguir dividir aí a tua vontade de sair correndo com a bola, mas também dividir esse momento com os seus colegas de equipe, você consegue mais resultados. Só que em função da preocupação tá tão grande do ganho, do dinheiro e outras coisas que vêm nesse pacote, eles começaram a jogar que nem um robozinho. E aquele futebol bonito que você e provavelmente seus pais lembram muito bem aí dos primeiros anos de ouro aí do Brasil, quando eles chegaram a ter 2, 3, 4 Copas do Mundo, e parece que agora ficou estagnado. Parece que a gente não vê aquele futebol bonito que a gente vê quando a gente assiste um filme que nem do Pelé, né, e de outros mais. O que aconteceu com o futebol? Parece que virou robozinho? Será que é isso mesmo? O que aconteceu? Outra coisa que influencia é a viagem do prazer ao dever. E o jogo se transformou em um espetáculo, com poucos protagonistas, muitos espectadores. O ponto que chega aqui é o seguinte, ele vai descrever que tem muita gente assistindo. Pega o contexto. Hoje a gente também não está vivendo numa sociedade que está muito mais assistindo as coisas acontecerem, em vez de terem uma decisão sobre o que elas podem fazer na vida, e não só na vida dela, quanto a influência que ela pode gerar para as pessoas. Hoje a gente tem essa sociedade, a sociedade que assiste, em vez de tomar parte ativa e decidir por ela mesma o que ela vai fazer da vida dela. Bom, o texto indica que as mudanças nas práticas corporais que foram acontecendo, especificamente no futebol, elas fomentaram uma tecnocracia
promovendo uma vivência mais lúdica e reverente? É isso que está acontecendo? A gente está vendo atletas mais ousados agora? É isso que a gente está vendo? Ou quando ele é muito ousado, ele é sempre individualmente? Não tem aquela coisa de equipe, de todos crescerem juntos e de tentarem pela diversão, pelo movimento? Letra B. Promoveram o surgimento de atletas mais habilidosos para que fossem inovadores. Será que eles estão se renovando mesmo? Será que eles estão conseguindo montar um jogo diferente, um jogo mais bonito? Ou eles simplesmente se adequaram à preocupação dos objetivos? Letra C. Incentivaram a associação dessa manifestação à fruição, favorecendo o improviso. Será que a gente está vendo só o improviso ou chega lá na frente do gol? Às vezes o camarada treme na base e passa a bola para o lado, porque ele às vezes não quer, no 47 do segundo tempo, tomar a responsabilidade de que ele errou um chute e daí a culpa dele, do time, ter perdido. Fica esperto nesse ponto. Tornaram a modalidade em um produto a ser consumido, negando sua dimensão criativa. Está começando a gostar dessa questão aqui? Eu também. Bom, mas vamos ver a última primeiro. Contribuíram para esse esporte ter mais jogadores, bem como acompanhado de torcedores? Na verdade, não, né? Por mais que ele seja mais difundido, basicamente porque você não precisa de muita coisa para jogar futebol, então você pega as classes mais baixas da sociedade, sendo influenciadas até a classe mais alta. Então, sim, ele aumentou o campo de atuação. Mas veja, bem acompanhado de torcedores, mais jogadores. Por causa que, em função da dificuldade de você ter times e a questão econômica para que você capacite esse jogador que não pode ter lesão, que não pode ter isso, não pode ter aquilo, tem toda essa bagagem de atleta, você não tem lá muito mais jogadores, mais times sendo montados hoje. Na verdade, você tem um time e uma limitação bem afunilada para você conseguir fazer parte daquele time. Então, isso não está crescendo, né? A questão que se encaixa melhor dentro desse contexto aqui é aqui. O futebol passou a ser uma modalidade que soa mais como um produto a ser consumido, negando a sua dimensão ativa. Ok? Então, é triste. Eu sei que você, talvez que nem eu, quando a gente liga para assistir jogos de futebol, você fica um pouco aí chateado pela situação que você vê. Você não vê aquele futebol arte mais, né? Você vê muito mais preocupação e talvez até um futebol feio dentro do que a gente assiste, do que, na verdade, aquele jogo gostoso que a gente esperava ver. A aula de hoje, eu só gostaria que você mantesse essa frase em mente. Ela vai ser importante por toda a sua caminhada aqui. Ah, essa frase aí que veio do latim, mente sã, corpo são. Será que a gente consegue separar a nossa mente do corpo e falar assim, não, tudo bem, eu só vou estudar para o vestibular, ficar sentado aqui o tempo inteiro, é isso que eu vou fazer, porque é isso que vai me dar resultado? Ou essa mente está extremamente conectada com o seu corpo, e uma vez que o teu corpo está bem, sua mente responde bem, sua mente está bem, o corpo responde bem? Eu sei da resposta, você também sabe, e eu espero que você continue caminhando nesse caminho, que você tenha a ciência de que você é um todo, que não pode ser separado, que através do corpo você vai cuidar da sua mente, que através da sua mente, com as suas decisões, você vai cuidar de todo o restante do seu ser, do seu corpo. Então, um grande abraço para você, espero que você tenha curtido a aula de hoje e que você fique sempre em contato com a gente através das redes sociais. A gente vai dar uma olhada agora, parece que nós temos algumas mensagens, a gente vai dar uma olhadinha, ver o que a gente pode te ajudar, tá bom? Repetiu o comecinho da aula? Os 3 primeiros slides? Ok. Vamos voltar tudo. Nível 5. Vamos lá então, moçada. Bonita, meu nome é Cleiton Belotto. É impossível você lembrar. Nunca mais vai esquecer. Vamos passar para o próximo slide aqui. Opa. Rotina. A rotina da gente, em função dos dias que você está vivendo com terceirão, estudo em casa, quarentena, é pesado. Mas eu espero que você tenha a ciência de que você
consegue montar uma rotina de diversão e de obrigações, de afazeres também. Separe diariamente um momento para sua rotina ter algo divertido. Que seja o prêmio dos seus estudos, vai, pega firme nos teus estudos e fala assim, ó, dentro de tantos minutos, dentro de tantas horas, eu quero estar terminando isso daqui para ter meu momento de diversão, lazer. Vai ser uma pipoca? Vai ser um filme? O que que vai ser? Eu não sei. Coloca um prêmio diário para você manter a tua autoestima lá em cima e você vê assim, ó, eu consegui cumprir com as minhas obrigações do dia e eu estou cuidando do meu corpo. Não é só obrigação, não é só atenção, não é só responder diversas coisas por causa do compromisso com o vestibular. Separe esse tempo para você cuidar de você, da sua mente, tá bom? No edital do Enem, são essas as preocupações que a gente precisa ter em mente. E através das questões hoje, a gente trabalhou algumas dessas áreas de compreender a sua linguagem corporal como relevante para a sua própria vida, como você se expressa, que ela integra o jeito de você conectar com as pessoas e ela forma, sim, a sua identidade. Você precisa também reconhecer as manifestações corporais de movimento, né, como originárias de necessidades cotidianas de um grupo social. Muitas das vezes, as suas práticas vão surgir em função de uma necessidade. Por exemplo, preciso ir para a escola, mas não tem ônibus. O que eu faço? Vou de bicicleta. Isso surge em função de uma necessidade. E aí entra a sua prática física. Terceiro ponto, reconhecer a necessidade da transformação de hábitos corporais em função das necessidades sinestésicas. Claro que, em função da necessidade, o seu corpo vai transformar, a sua rotina vai transformar. E vai ser legal quando você puder olhar para o espelho e falar assim, poxa, que coisa... instrumento, que é o seu corpo, ele é o único instrumento que vai até o final da sua vida com você. Que bom você poder olhar para o espelho e ver que você está cuidando dele. E que, assim, você consegue ir longe muito melhor. Reconhecer a linguagem corporal como um meio de interação social, considerando os limites do desempenho e as alternativas de adaptação para diferentes... Isso daqui é realmente o contexto mais escolar, mas o contexto escolar prepara você para uma realidade maior de sociedade, que é, sim, respeitar as limitações de cada um e dar suporte para o que eles podem fazer. Quantas vezes a gente já não teve alunos na escola, seja cadeirante, seja alguma limitação emocional, física, mental, que você faz de tudo como amigo, como colega, para que ele possa participar daquela atividade. E a gente, como professor, tenta delimitar as práticas de uma maneira que todo mundo possa se integrar. Essa ideia, numa maneira microscópica do que acontece na sociedade, para que quando você sair de dentro da escola, você possa estar apto a lidar com essas relações na hora que você chega, talvez, para jogar bola no fim de semana e está ali a rede de vôlei estendida na areia, você vê pessoas jogando, pessoas da comunidade, você tem esse entrosamento, porque a linguagem corpórea da atividade física que você aprendeu através das regras te permite ser inserido nessa sociedade e participar dela ativamente. Então, é isso aqui. Esse ponto, ok? A gente fechou os slides que estavam faltando, então, professor? Então, moçada, espero que você tenha gostado da aula de hoje. Vamos ver que a gente apronta para o próximo aulão, ok? Grande abraço.